E aí, galera do Londres em 2, tudo bem com vocês? Gente, estou iniciando mais um vlog aqui no canal. Vocês estavam com saudade dos vídeos, então eu resolvi voltar a gravar. Infelizmente, a gente chegou no Brasil bem agora, né, nessa situação que está acontecendo. E infelizmente, eu tenho que trabalhar. Meu hotel que eu trabalho ainda não fechou, não tem previsão de voltar. Então, eu estou trabalhando nessa quarentena. O Lucas já está em casa, o trabalho dele fechou, então ele pode ficar em casa, mas infelizmente eu não posso. Enquanto meu trabalho estiver aberto, eu tenho que ir. E antes de gravar um vlog para vocês de como está sendo essa nova rotina no trabalho, então eu espero muito que vocês gostem. Eu vou entrar às 11 da manhã, ele cortou um pouco as horas, então estou entrando às 11 para limpar os quartos e vou ficar até às 5 da tarde. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar esse vídeo. Vamos lá para mais um dia. Vou tentar filmar um pouquinho para vocês de como estão as ruas, o transporte. Eu ainda não sei muito porque eu cheguei de viagem e fiquei em casa. Então, hoje que eu estou saindo para trabalhar. E é isso. Espero que vocês gostem de acompanhar. Já deixe seu like no começo do vídeo para você não esquecer no final. E se inscreva aqui no canal também, tá bom? Vazio, olha. Realmente ali é cheio de gente esperando o trem. Aqui também, olha. Eu estou me sentindo em um filme que só sobrou eu. Só sobrou eu na Terra. Aqui também lotado de gente normalmente. Olha, ninguém. O pessoal que tem escolha pode ficar em casa, né? Infelizmente, quem não tem escolha tem que vir trabalhar. E da estação até o meu trabalho é 5 minutinhos andando. Chega lá, eu falo mais com vocês. Começou a esquentar aqui, né? O mês de março já começa a aparecer o solzinho mais forte. E aí tá batendo aqui dentro e tá deixando muito, muito quente. E com a máscara é pior ainda, você soa muito, muito. E as mãos também, com essa luva, a luva gruda e fica daquele jeito. Eu vou mostrar a cama como ficou pra vocês. Não ficou perfeita, porque tá sendo muito difícil fazer a cama com as luvas. Olha a cama, o jeito que ficou. Não ficou perfeito, como eu falei pra vocês, normalmente não fica assim. Mas tá muito difícil fazer com as luvas e eu tô fazendo do jeito que dá. Já avisei o meu chefe. Tô fazendo do jeito que dá. Antes eu demorava 10, 15 minutos pra fazer uma cama. Agora eu tô demorando meia hora e ainda não está ficando perfeita, tá vendo? Mas eu tô fazendo do jeito que dá. Já limpei o guarda-roupa também. A pia da cozinha já limpei. Já tá tudo limpinho aqui. E agora falta o banheiro, né? O banheiro também dessa vez tá até que limpo, olha. A pessoa tomou banho, mas... só dar aquela limpadinha mesmo. E depois disso tem mais 3 quartos pra me limpar. Então vamos lá. Olha como eu estou vermelha do tanto que eu suei já. Tô no próximo quarto agora, já lavei as mãos, troquei de luva, coloquei uma novinha agora. Daqui a pouco vai estar tudo suada de novo, mas cada quarto que eu termino eu lavo as mãos, troco a máscara também, porque ela tem duração por 3 horas, eu acho, porque é descartável. Mas como eu tô suando muito, ela ficando muito molhada, então eu tô trocando sempre. Então já lavei as mãos, coloquei uma luva nova, vou colocar uma máscara nova e vou começar a limpar esse quarto aqui, mas ele tá bem tranquilo. Olha, esse quarto só usou a cama mesmo, aqui tá bem tranquilo, até que tá arrumado. O banheiro, eles não tomaram banho, então o box tá limpo, só limpar aqui a privada, e aí eu vou mostrando pra vocês. Acabei de limpar o quarto, o cliente tocou a campainha. Hoje só tinha um check-in e ele veio. Eu estava achando que ele ia cancelar até, mas não, os clientes continuam vindo. Então, eu tenho certeza que amanhã o hotel vai abrir de novo, né? Que é segunda-feira. E os outros quartos estão vazios.
Vamos ver até a tarde se vai aparecer mais gente, né? O meu chefe também mandou mensagens que tá chegando aqui pra gente conversar. E aí eu vou atualizando vocês já nesse vídeo mesmo que ele falar se vai continuar aberto ou não. Enquanto isso, eu vou trabalhar, né? Hoje eu acho que eu vou ficar até às 5. E aí eu vou atualizando sempre vocês. Eu sempre falo tudo em primeira mão no Instagram, então se você não me segue lá, me siga, é Londres em 2. Lá eu tô falando mais informações, no tempo real, né? Vou tentar postar esse vídeo mais breve possível, mais rápido possível, mas me siga lá no Instagram pra vocês ficarem acompanhando tudo, tá bom? Tô entrando aqui no terceiro quarto, o cliente usou o banheiro, então eu tenho que lavar, né, o box, tudo certinho. Aí aqui até que não tá tão bagunçado, a cama pra fazer. O cliente até lavou os copos que ele usou, tem um lixinho aqui pra recolher. Eu já abri todas as janelas, eu já chego abrindo tudo pra entrar um ventinho, né? E esse é o terceiro quarto que eu vou fazer aqui. Mais um quarto aqui, ok. Tudo limpo. Não mostrei tanto porque eu tô na correria aqui. Banheiro também, tudo limpinho. E agora eu vou pro próximo. Finalmente, no último quarto. Esse tá um pouquinho sujo, como vocês podem ver. Mas não tá tão bagunçado quanto eu achei que estaria. Tem uma loucinha aqui pra lavar. Já vou abrir as janelas, né? E começar a limpar esse aqui, que é o último. Olha, eu retiro o que eu disse, viu? Olha a cor desse banheiro. Só foi uma noite, ficaram duas meninas aqui. Olha a cor desse banheiro. Olha esse tapete. Acho que eu usava peruca, porque não é possível. Olha o tanto de cabelo espalhado. E sempre que o quarto tá nessa situação, o que que eu faço? Tiro a roupa de cama e limpo o chão primeiro. Eu passo o aspirador primeiro no chão, porque não adianta nada eu fazer a cama e a sujeira vai toda pra cima da cama, né? E como tá muito cheio de cabelo no chão, eu vou fazer isso primeiro. Eu tô passando o aspirador aqui, depois eu faço a cama e lavo o banheiro também. Último quarto feito. Acabei ele agora. Eu nem filmei ele porque tava muito sujo, lembra que eu mostrei pra vocês? Então, eu tive que dar uma atenção maior e nem filmei, mas ó, tá limpinho agora. Já fiz a cama aqui também, tá tudo limpinho. Eu estava até falando pro meu chefe, mandei foto pra ele. As luvas descartáveis, só tem um par ali dentro. E essa luva aqui, como é descartável, você tem que tirar toda hora. Então, eu usei bastante e ela também, às vezes, rasga, porque eu acho bem fraquinha. Essa aqui, inclusive, eu já tenho que tirar, porque eu usei agora. E não toco a mão no rosto, nada disso com a luva. Tiro, lavo bem as mãos com água e sabão. Depois até passo um álcool em gel pra proteger mais ainda. E tem dessas aqui de lavar banheiro, só que eu nem sei se eu posso usar. Eu usei no banheiro, só que eu já vou descartar ela também, ó. Não vou guardar pra me usar em outros banheiros. Já vou descartar ela também e ver se ele compra mais dessa luva pra mim. Porque amanhã eu também vou vir trabalhar e vou precisar de mais, né? Agora, gente, eu vou almoçar. Vou desligar as luzes aqui, finalizar esse quarto e vou almoçar, porque já tá bem tarde. Gente, agora é 4h10 da tarde, eu acabei de comer agora. Tava aqui descansando e eu já vou embora às 5 horas. Então, meu dia passou voando, passou muito rápido. Eu tava aqui organizando porque o meu chefe pediu pra colocar todos os papéis higiênicos aqui. Porque o povo tá, os clientes que tá vindo, tá pegando os papéis higiênicos que estão levando embora. Então é pra gente colocar, tipo, só um ou dois em cada banheiro, pro pessoal não levar. E sabão também, pra lavar a mão, tá todo mundo carregando tudo. A gente teve que fechar também onde fica os produtos de limpeza, porque também tava sumindo coisa. E tá desse jeito, porque os mercados estão acabando muito rápido, tá? Muito difícil encontrar papel higiênico. É uma das coisas que tá faltando mais, eu não sei porquê, né? Mas tá todo mundo pegando papel higiênico. E então vai ficar escondidinho aqui pra ninguém pegar. E agora, gente, eu só vou mesmo esperar a hora de ir embora. Eu tirei a máscara, tô de luva ainda, mas eu também vou tirar e vou lavar minhas mãos. Porque não tem ninguém aqui, então eu falei, ai, deixa eu tirar pra me dar uma respirada, né? E é onde eu tô aqui, é só o escritório, então ninguém entrou aqui, nada. Ah, outra coisa também que eu já vou falar, porque algumas pessoas vieram falar comigo no Instagram sobre eu estar usando luvas, máscaras, tem gente que diz que não precisa, mas eu prefiro, pela minha segurança, eu me sinto mais segura assim, então eu uso máscara,
Aqui no trabalho eu uso a descartável mesmo, eu jogo fora. É de 3 em 3 horas que ela vale, mas eu jogo até antes porque eu suo bastante. Então aqui no trabalho eu uso essa. Uso as luvas também descartável. Cada quarto que eu vou eu tiro. Eu não uso a mesma luva o dia inteiro. E é assim que eu tô me protegendo, gente. Tem álcool em gel aqui também. No caso agora eu vou lavar as mãos, né? Vou ficar sem luva porque eu tô aqui sozinha mesmo. Se algum cliente vem, eu coloco a minha máscara para me proteger, porque eu me sinto mais segura assim. E é isso, eu vou esperar das 5 horas, daqui meia horinha eu já tô indo embora. Gente, 5 horas, estou saindo agora aqui do meu trabalho. Vou tentar mostrar o movimento na rua um pouco para vocês, para ver como que tá. Já estou aqui com a minha máscara, essa aqui tem filtro. Eu uso descartável só aqui no trabalho. E vou mostrar um pouquinho do movimento, se as coisas estão abertas, como que tá, né? Também hoje é domingo, então é bem parado. E vou fechar aqui o hotel e tô indo pra casa. Essa máscara é enorme, vocês estão vendo, olha. Cobre quase todinho o meu rosto. Então, gente, bora lá, vamos embora. Olha, gente, o bairro onde eu moro está desse jeito. Olha, tem alguns ônibus funcionando, algumas pessoas na rua, mas tá bem tranquilo. Eu vi poucas pessoas na rua. E também hoje é domingo, né? Então o pessoal fica mais em casa mesmo. Gente, cheguei em casa, já fui correndo tomar banho. O Lucas tá terminando de fazer comida. Tirei o lixinho aqui do banheiro. Ele tá organizando a casa também, mantendo organizado, né? E olha lá como que tá ele. Como que tá a quarentena, amor? Só jogando, cozinhando pra você, não tem nada pra fazer. É. Pode sair de casa. Não pode sair de casa, o Lucas Pode tá mandar aqui, lá ó. na FIFA, quem quiser, adicionar a gente lá no canal. O Lucas tá jogando videogame e também tá terminando aqui de fazer a comida pra gente. E aí, depois que a gente jantar, né, a gente vai ficar deitado assistindo Netflix, eu acho, né, amor? Então, eu já vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, amor. Tchau.